Estamos empolgados para contar uma super novidade a todos. A família aumentou, e como isso aconteceu? Atualizando a turma são Fumacinha Eduarda Psitas, Tatá Psitas namorada do Dorivalzinho, e Fumaça Cristina Psitas. Apresentamos a vocês Romário Psitas. Ele veio através de doação, seu antigo tutor não o queria mais. E com o Dorival e sua turma ele ganhou uma nova oportunidade. E um novo recomeço de vida.